Ó, agora que eu pego ele, Screen, ó. Flash nele. Piscou. Nice. Vai entrar meio pulando. Faz até. Ligação. They talk about my one taps. All my friends are heathen, take it slow. Fala rapaziada, CSR aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Antes de começar a partida, galera, eu vou mostrar um site pra vocês. É o CSGO Live, ele tá patrocinando esse vídeo. Então pode entrar nesse site aqui que é seguro. É, o Fallen já abriu várias caixas aqui durante a stream dele. Então a gente entra aqui na Steam, logo aí com a Steam de vocês, e vem aqui em Affiliate. E aí vocês vão usar o meu código aqui pra me ajudar, e vocês já vão ganhar alguns pontos aqui de graça. CSR CSGO é o código. O site aqui é de abrir caixas. Então, tem diversas caixas aqui muito foda pra vocês abrirem. Tem essa Millionaire Case, mano. Que bagulho é louco. 275 dólares que você gasta pra abrir. Mas você consegue ganhar uma Dragon Lore, uma Medusa. Então, cara, é muito louco. Lógico que eu acho que vai ser bem difícil a gente conseguir abrir uma caixa dessa. Eu tô com 200 dólares aqui. Vamos ver o que, dá pra fazer. E também dá pra vocês depositarem aqui. Esqueci de falar isso. Tem o Cash Deposit. Então, é bem tranquilo. Você... tem várias formas de depositar. Por exemplo, eu vou colocar aqui 5 dólares. Dá pra gente depositar com cartão da G2A, cartão de crédito, PayPal, PagSeguro. Então é bem tranquilo. E caso você tenha aí skins no teu inventário, você também consegue inteirar aqui, ó. Claro que você vai perder 10% nessa transação, mas dá pra vocês tirarem algumas caixas aqui. Enfim, galera. E também a gente consegue fazer o teste aqui. Por exemplo, vamos abrir essa Millionaire Case aqui, ó. Vamos ver o que, dá pra gente ganhar aqui. A piorzinha de todas aqui é a Masterpiece, que é 117 dólares. Se cair nisso aqui, vai ser um prejuízo fodido. Mas, vamos dar o teste aqui, ó. Se vocês quiserem testar em casa, teste spin. Vamos ver. O que, a gente teria ganhado. É bom que a gente já gasta nosso azar aqui antes de começar a abrir as caixas de verdade. Olha lá. Prejuízo. Eu teria gastado 275 dólares e teria caído uma de 152. Vamos fazer mais um teste aqui antes de abrir. Eu tô com 200 dólares aqui e o que, eu faço? Tô pensando em abrir duas caixas aqui de faca. Vai dar 160 e aí vai sobrar 40 dólares. E aí eu vejo o que eu faço. Antes, vamos abrir mais uma vez aqui, ó, de teste para eu já gastar meu azar. Porque... ultimamente eu não tô dando sorte, velho. Vamos lá. Baioneta Brasas, se eu não me engano. É, uma Baioneta Brasas. Quanto que vale isso aqui? 84 dólares. Então, teria sido um profit. Certo? Vamos ver, confirmar isso aqui. 84 dólares, beleza. Teria sido um profit. Gastei 80, ganhei uma de 84. Então, vamos lá. Agora vamos abrir pra valer. Que o bagulho vai ser louco. Bora lá, 200 dólares. Vou gastar aqui 80. Meu Deus, velho. Vamos lá. Por favor, eu queria só uma caramba de fate. Só isso. Vem Flip Knife. Não, mano. Se caísse isso aqui ia ser bom, hein. O que, veio? Flip Knife Safari Mesh de 52 dólares. Beleza. Vamos aqui abrir mais uma caixa, então. Se eu não me engano, eu vendi essa Safari Mesh, eu nem peguei. Mas aí adicionou alguns pontinhos aqui. E depois dá pra gente pegar outra coisa. Create não, vamos lá. Vamos abrir mais uma dessa daqui. De 80 dólares. Open Case, vamos lá. Bora, eu queria só uma Karambit Fade pra gente fazer um profit histórico aqui, mano. Mas é muito difícil. Tiger Tooth. Beleza, vamos ver quanto que vale isso daqui. 86 dólares, aí ó. Recuperei aqui, fiz um profit. O que, eu faço com ela? Eu não sei se eu vou em Spin Again ou Convert to Balance. É, eu acho que eu dei close naquela outra faca e eu não acabei não perdendo não. Então vou dar um close aqui também. Sobrou quanto? 12 dólares. O que, dá pra gente fazer aqui com 12 dólares? Vamos ver.
Tem a Covert Case, vamos ver o que, que vem nessa daqui. Olha, mano, dá pra ganhar uma Dragon Lore, Medusa, Fire Serpent. Mano, só arma foda, hein. Vamos ver o que, que tem de ruim aqui. Aug, Mac 10. Então, de 7 pra baixo seria um prejuízo. Que é essa P2000 aqui e esse resto. Se a gente ganhar pelo menos uma Cyrex aqui, já tá legal, hein. Vamos ver, vou abrir uma dessa pra ver quanto que vai sobrar pra gente. Então bora lá, open case e vamos lá. Abençoe o cara, uma Dragon Lore, velho, né? Nossa, meu Deus do céu. Puta merda, velho. Veio a pior coisa. Quanto que vale essa desgraça? $2. Tem como eu vender isso daqui, não? Convert to balance. Se eu vender isso daqui, eu vou conseguir abrir mais uma covert. Eu acho que é o que eu vou fazer. Isso aqui não me interessa muito. Então vou converter aqui, ó. Adicionei então. Pra eu abrir mais uma dessa aqui. Então vamos lá. Agora Dragon Lore vem. Tem como não. Vem, vem, vem Dragon Lore. Vem, papai. Só não pode vir algo de novo. Só... Ah não, velho. Xizer. Que porra é essa? Quanto que vale esse daqui? Ruim também, mas eu vou ter que pegar esse aqui. Então sobrou aqui, galera, 1,17. O que, que dá pra gente comprar aqui? Essa Glock aqui é 1,50. Não tenho coisa pra depositar aqui de valor baixo. Então eu vou nessa K-Case mesmo. O que, que dá pra fazer aqui? Ah, não tem graça isso aqui. Vamos nessa mais baratinha aqui. 1000 Spec Case. Vou abrir várias dessa. Quantas que dá? 3, 6, 9, 18... E vai faltar. Então beleza, vamos abrir 3 aqui. Pra ver o que, que acontece. Eu acho que só vem arma ruim aqui. Mas talvez a gente possa recuperar o que a gente perdeu ali. Eu não sei nem... Ó, essa AUG aqui, caraca, $62. Mas, o que, que caiu? P250 Valência. Dual Beretta Pantera. E uma Burner Bounce, sei lá como fala isso. Então beleza galera, esse é o site muito da hora, CSGO Live, e não esqueçam de usar meu código aqui pra vocês me ajudarem, beleza? Bora pro vídeo aí galera. Puta, essa bagulha é muito feio, cara. Treme a tela, treme a tela. Sei lá, eu peguei lá só pra não perder o dinheiro que eu tinha lá. Adagas sombrias. Ah não, não. Máscaras, máscara urbana. Mas já vendi já. Não, vendo pra inscrito mesmo, pô. Eu tava vendendo só pra... Pra eu pegar meu processador. Pra inscrito mesmo. Eu pego lá e troco com bot, tá ligado? Faz assim que eu tenho. Aí eles pedem alguma, vai lá, eu pego e troco. Meio. E vendo um pouco mais barato. Ah, site bom tem, mano. Mas o melhor de tudo é você gastar o teu dinheiro direto. Gastar o quê? Toma o meu. Menos 95 e menos 11. Tu ganha, reverte. Ah, bem na hora que eu vi o cara, eu ia virar o mouse de novo. Por favor, mano, que naquele mapa lá, velho. A gente morria de um jeito, nada a ver, plantando. Bora concentrar. O problema foi CP, pô. Última partida aí do MM na global. Não deixa ele sair daí. Nice. Bombe. Tô muito cego. Bombe. Ah, morri da base CT. Bombe base CT. Segura o jogo, Lucas. O jogo é teu. Puta, não. Os dois tá aí, gente. Só não abre a mira, Jean. Deixa os grupos. Um CT e um alvo. Pera. Só segura, Jean. Ele vai pegar. Vai com a Mac 10. É Mag 7. Alvo morto. Em cima, em cima.
Nice round, time. Linda, Luquinha. Team player aqui é quem de lobo, rapaz. Sabe por que tem team player? Porque os dois tá no... Tá conversando pelo jogo. Quem tá no jogo? Muito engraçado, velho, essa adaga aqui, mano. O bagulho treme a tela. Jogo, não. Tamo falando que eu não vi. Mentira! O cara, você deu um reduto pra ele se ele despedir. Team play. Ô, mano, se você não tiver... Team play, velho. Eu posso team play. É team play, velho. Coisa que você não faz com ninguém. Você é individualista. Aqui. Nossa, tomou muito tiro. Vou bangar. Cabecinha. Quem tá olhando duto? Reverte. Reverte, você é muito fragger, velho. Você fica triste quando você perde o frag. Já percebi. É. Quase esquece que... frag um pouco, seu Nimbo. Ah, fica patando o bagulho do jogo. Ah, merda. Peguei. Tem um na smoke, certeza. Azul rushou, time. Mota ali. Ó, rushou azul. Gente, que arma é essa, moleque? Você tá segurando com a mão só. Que pré-fire. Deve estar meio aqui. Teca mesmo sem mapa. Quase morro. Flash lá, aquela lá. Isso, moleque. Eu não preciso nem falar, isso é teamplay. Tem? Nossa, pegou. Ah, mano, o que tá acontecendo? Ó, agora que eu pego ele, Screen, ó. Flash nele. Piscou. Nice. Tem um céu. Tem um. Cabecinha na. Na B. Verte, não joga sozinho, viado. Pelo amor de Deus. Do... Fala onde? Tava lá em cima, na frente da escada. Vai fazer o quê? Tem um na bomba aqui, velho. Não sei, Lucas. Pode ser. E olha o galpão, deixa esse C4 aqui. Puta, você tá miado. Puta merda. Fudeu demais. Fica galpão. Mic alto da porra. Paciência. Vai ter rua. Ah! Susto. Não foi culpa sua. Tente salvar minha AWP aí, sei lá. Isso vai ser bem difícil. Deve ter rushado. Corre pro TR. Crava B. Vai ficar exposto aí, viado. Ah, mano, morreu todo mundo cedo. Tamo dinheiro aqui, tá de boa. Eles vamos, cruzar do smoke. Gente, ó, vamos fazer assim então. Reverte, cruza o smoke meio comigo. E aí depois o Lucas me dá um pé. E alguém olha azul também, amarelo. Isso. Peguei. Caralho, mano, nem vi o cara. Calma que B daqui a pouco rusha, só paciência. Eita. Opa. Fui eu. Não tá? Tô marcando o avanço da B.
Nessa altura, se ele aparecer tanto perto quanto longe, certo na barriga dele. Onde que vocês querem? Acabou as duas smokes do cara aqui. Tem um 6 smokes. Eu tenho tudo aqui. Tá, beleza. Guarda a molotov pra fazer biagem. Peguei um B. Onde você tá, gente, exatamente? Eles estão. Ah, beleza. Se eu não morrer agora. Tem dois aqui, tem dois no B. Cadê o C4, velho? Tá aqui, tá bom, não dá pra pegar. Virar, virar, virar. Vira. Vou ficar olhando a cabecinha pra vocês. Bom, bom. Vai, entra aí um A só. Tô indo aí, tô indo aí. Ah, C4, cara. Tô pegando. Tá na lona, velho. Não dá pra pegar lá. Não, tá aqui, ó. Ah, é? Tá o tempo, gente. Ah, sério, mano? Não vai dar tempo de eu plantar. Pegada, cara. Porra, pelo amor de Deus. GG. O C4 ficou, né? Ah, porra, dei a cal faltando 40 segundos ainda pra pegar a bagulha. Pior que verdade, né? Que round estranho, velho. Acho que dá, foi na drag do Craig aí. Culpa do reverso. Culpa meu, caralho. Quanto mais você vai atrás de frag, mais fica negativo. Mais joga errado. Não, eu nem tava na tua tela, só tô falando. Que é o estilo de jogo, velho. Começa a jogar errado. Dá pelona aí. Tudo. Você morreu pro da rua ou da... O Lívia é caixa branca. Tô fudido, tô acertado. Tem dois, desliga, tem dois. Desmocou o galpão de novo. Não vou. Vou pegar um galpão, pera. Liga. Caralho. Rua também. B, time, B. Ah, cara, eu tava aqui. Onde? Ah, B. Eu tava com medo do A. Não sou tóxico. Tenta ganhar, você pode tá tóxico. Radar, velho. Agora já vai, não vai tempo. Pô, eu abri o pixel pra achando que ia ter costa. GG. O time não tá fazendo um padrão. Fazer uma coisa mais rápida nessa B. Compra a Tech9 aí. Deixa só um dinheirinho aí pro próximo. Você que tem mais dinheiro, Lucas. Compra um smoke pra fazer... Na passagem ali, sabe? Tirar a visão deles. Pra gente passar xadrez. É, na B. Só tu vir correndo e tacar na segunda janela branca ali, ó. Na segunda janela branca ali, ó. Vai. Vai, bora. Bora. Engole ele. Maratona smoke ele. Vamos dar o meio, 1-3-1. O problema é que não tá ficando nenhum B no nosso time. Morremos no último round, tudo costa. Tá numa smoke meio. Top aqui. Com medo azul, avançar. Ah, de novo na smoke, pode tomar no cara, cu. Eu não vi o cara, velho, na esquerda. É pé da pelux. Esquerda. Pô, o mic do Lucas tá melhor no áudio do Jean. Quem bangou? Galpão vai avançar, time. Um liga e um galpão. Peguei mais. Vou pegar um galpão aqui, pera.
tô andando back pá. Céu 1. Quer A? Vamos ver. Tem um rua. É 3x1 na B, bora. Sem parar. Troca aqui, bora. Onde? Caminha. Ah, não. Entregamos, hein, cara. 3x1 no mesmo bomba. Não pode, velho. Troca kill. Demorou pra entrar junto comigo? Juntinho, velho. Morreu, troca kill, velho. Vantagem 3x2. Não pode perder esses rounds, mano. Mapa TR. Na verdade, eu acho que ele é certo. Sabe segurar, né? Olha lá de novo, deixa eu ver. Ninguém olha. Ninguém olha B nunca, velho. Nenhum round, a gente olha B. É essa. Tóxico na B, eu acho. Essa é quadra, cara. Tem a barriga, você quer pegar? Vamos fazer um 3, cara. Mais um tóxico B, reverte. Esqueci ele, reverte, esqueci. Tá tóxico. Um tóxico, um boa. Duto, passa Duto bem rápido. Ele não vai ver vocês não. Embaixo, Lucas, direito. CT1. Tem cabecinha. Pô, CT. Pega a cara. Nossa, moleque. Pô, mano. Jogo é esse, véi. O Screen tá com 12 de vida. Só pega informação pra eles, Queen. Pô, muito bom, velho. Pega a opção, se der, cabeça. Não vai dar. Tá bom, valeu. Tem drop? Lucas. Valeu. Viu, mano? Nenhum round tá olhando B. 1-3-1 aí, pelo respawn. Decide na hora. Dropa pro revete, ô. Dropa pro Jean. Pro Jean. Acabar aqui. Cai no chão, Jean. Aqui. Ganhei meio. Desce meio. Pelona, pega a pelona. Pega aqui. Dá um pé no vermelho aqui rápido, Lucas. Lucas. Aqui, ó. Só pra pegar eles passando por isso. Beleza, se esconde só. B vai ruxar daqui a pouco. Olha o galpão roxo. Eu? Tô em cima do vermelho aqui. Ah, não. Não sou o roxo. Um caixa branca, um duto. Ó, 40 segundos. Vamos juntar e entrar. Junto, time. Eu tô na porta azul. Calma, eu vou galpão com vocês. Tá, a flecha aqui, na boquinha. Vamos que eu abro. Pode fazer. Ah,
Bomb 1. Bomb em pilhadeira. Tá osso, cara. Tá fácil não, rapaziada. Isso que fode, a gente ganha e depois perde. Forçar aí. Você falou que o Jean ia marcar. Jean. Falei? Falou. Falei que o Jean precisa de drop, velho. Vamos voltar. Pelo meio, calma, deixa eu bangar uma aqui, pera. No meio. Vai entrar meio, pulando. Cadê a arma dele? Escantei. Costa, Basté. Basté. Que isso, cara? Ligação, ligação. Porra, aqui é outra, caralho. Cara, que não é uma bala, velho. Alguém tem drop? Drop é alguém. Tem que rushar, cara. Se a gente rushar, a gente ganha. Sim. Não, a gente tem que confundir a cabeça dele, igual eu fiz agora. Voltou. Manda um pouco, padrão, mano. Só olha o coisa aí, ó. Reverte luz. Domina no meio, rápido. Tá, um Basté. Tem mais? Ah, a gente tinha se matado, velho. Capacete, parei de atirar. Menos 90 Basté, Lucas. Pode pegar ele. Pra cá ou pra cá? Toyota, Toyota. Por aí. Esquerda. Então, tô escondido, Lucas. Calma, Lucas. Jean, calma, Jean. Eu sou um burro, né, cara? Muito, cara. Era muito. Bom. Tá jogando errado, cara. Tu sabe que tá fazendo bagulho errado e faz. De novo, olha lá, mano. Ganhamos, perdemos. Ganhamos. Hum? Vou ver. Você tente ganhar essa porra. Vem cá, verde, me dá um pé no vermelho aqui, por favor. Valeu. 87, cara. Galpão vai achar, vou pegar. Eu sei, vou pegar. Cuidado, Roxo. Morre não, velho. Pegar a arma aqui. Vamos lá. Galpão. Nossa, mentira. Acho que tá na direita, ou porta azul. Tá tóxico. Vai subir. Boa, segura, não precisa plantar. Onde? Nós, mulheres. Vamos. 8-7 em ganhar um pistol é nosso, não tem como perder. Tem AK, quem quer? Ó, os dois rounds que a gente ganhou foi de. Fazendo rotação, mano. Vamos. Smoke meio pelona. Marca você no B, ô Andrezinho. Gasta as granadas aí pra não tomar. Tá no meio ali, ó, porque ninguém fez comigo. Pode ser rush meio deles. De novo, cara. É óbvio que é rush meio.
cimento. Joga com calma, time, junto. Eu tô aqui, André. Junto, time. Porra, caralho. Mano, para, radar, mano. Tô aqui. Passa a rua no walk que vocês ganham, mano. Daqui a pouco vai ter pé duto. Matei, matei. Pegou. A bomba lá. De novo, velho. C4, time. 40 segundos. Roberto. Para que esse porra de dropar C4. Olha o tempo, Roberto, olha o tempo. Morre logo, hein. Dá aqui. Que daqui? Ou seja, perdemos por causa da C4, velho. Dois radões perdeu por causa da C4. Tô B. Tô B também. Tô B. Se fizer o pistol, mano, 10-9 nós. Bora, concentra aí. Deixa eu ver onde que eu vou pegar o pistol aqui. Ô, Andrezinho, você tá respawn? Crava a mira lá. E eu fico by CT. Qualquer coisa é recuo do povo. Tá, cara, várias de... Boa, Jean. Vai comer aqui. Travando. Um bombe. Nossa, tô travando muito, galpão. Travando muito, cara. Nice. Deu pra ver nada. Dá pra ver que tá travando. Caralho. O cara lá matou 3. Olha isso, acho que tem que... Ah, já tô off na Steam. Sei lá, pequeno. Beleza, caralho. Agora o que eu faço aqui? Pra mim, MP9. É o FPS, essa desgraça. Vai ser o XB deles, hein, ô Andrezinho. Prepara essa HE, tô fazendo o pé deles. Ó, oh, HE. 4. Mais, moleque. 4K. Caralho, tô muito travado. Seco deles era, hein? É, acho que é. Vou continuar com isso aqui. Deixa eu dar um alt tab aqui pra ver se melhora. Muito travado, vai se fuder, velho. Não, não é internet, não. Vai adiantar, não. Ah, não! Boa, moleque, obrigado. Tô nem chegando, viu? Meio. Queda de FPS, velho. Olha isso, que raiva, mano. Consigo jogar.
Deixa eu ver essa porra, se tá caindo mesmo. Ó, 120 ali. Aí do nada. Nossa, muito merda aí no top. Não sei. Tomei smoke. Caralho, duas agarrei no pé, mano. Tá cá. 12. Ah, perdemos que eu tava ali aquele round. Agora parou de travar. Se tu guardar essa aí, então... Cara, foi o... É, o Hulk até ali, mano. Mas não é que derrubou. Rush B ou Rush Porta Azul? Rush Porta Azul. Bora. Só vai sacar. Redação já. Oxe, travei. A garagem aqui, Verde, se quiser. Eu fechei a porta ali, não lembro. Fechei. Tá de hack. Os cara tá dominando. Faz assim, ó, 1-3-1. Vamos lá. Deixa só o André na B. Vem com nós, ou alguém. Vem, Lucas. Tem que ter alguém meio, mano. Faz a cair. Beleza. Vai ajudar lá, Lucas. Vou bangar nas suas costas, Lucas, pra... Abriu azul. Beleza, joga safe, Andrezinho, você tá sozinho. Que isso, cara? Da onde? Porta azul, smokeado, varado. Os caras cagam umas balas no smoke, velho. Tem B. Ah, entrou. É B. É B ou A? Tem B, cara. Mas B tá vivo. Tá aqui pro tóxico. Vou no xadrez. Tá bom. Acho que não sobe. Puxa, já vi. Será que ele me viu? Tuto. Caiu. Vai passar. Passou. Que vaca. Porra, se não tá lá, tá aqui. Dropo M4. Dropa aqui, tá com. E um. Ah, duas M4. Dominar o meio de novo com 3. Viu? Deixa o Jean, vem com nós, você que tá sem arma. Isso, só você, ó. Gasta suas bang aí de início. Molotov minha. Flash, tô certo. Vou bangar uma, calma. Ai. Errou.
Vem pra bem. Dois aqui embaixo. VTR4. Só o maroto screen. Aí é teu. 2,5. Que isso? O cara tá mirando em mim já. Vai atrás dele. Nossa, o Jean tá muito azarado, tá foda. Tá em 9. Se esconde, Lucas. Galpão. Só fica aí, que eles não tem molotov. Tem um porta-vento. O Jean tá azarado, tá foda. Só se esconde, Lucas. Vai matar gigante? Tá dropando FPS, pá. Ligação, velho. Ligação. Plano. Opa! Ninja, moleque. Se tu não agachasse, velho, tu matava os três. Como que o cara te viu, velho? A sombra é pra direita, né? Pra esquerda. Caraca, mano, olha de novo. Três vezes isso. A gente ganha e perde. De TR e CT. Três vezes. Por isso que a gente fez pouco round, né? Vou dar uma aqui na B, o André. Uma bala. Tem um menos 80 e um meio. Tem dois pro meio, hein? Tem a cravada aqui, André. Caralho, então tem 16 e tem MA novo. Meio. Matei. Caralho, meu coração tá batendo muito forte. Ah, rua. Calma. Agora é a hora do timing certo, velho. Duto. Quem quebrou? Foram eles. Rua e Duto. Fudeu, moleque. Se esconde, roxo. Rua e Duto. Tem B. Rua. C4B. Vai estar aqui na ligação. Um liga. Um liga e um bomba, é nosso. Atrás de você. Caraca, mano. Complicado aqui o jogo, velho. Ficar segurando uma flecha aqui no xadrez, André. Fica comigo. Nossa, ah, cuzão. Pode. Menos 86, cara. Azul. Ah, que isso, velho? Impossível! Cavando, ah, velho. Rua. Ah, 87 nele, cara. HS. Foda, os moleques jogam bem no meu time, mano. Os moleques são bons, mas não, hoje não é dia. Tá foda. Não, acertei. Peguei xadrez. Dá pra gente ganhar, time. Boa, revert. Dá pra empatar essa porra. Tem mais arma aí, revert? Tem algo. Opa.
Oi? Ó, oh, o amarelo tem. Vai lá. Medo de terror, não vamos dar cara. Você que tá xadrez, amarelo? É? Vou bangar. Banga. Vamos empatar, time. Sem maldade agora. Concentra aí, mano. Esquece que tá 15 a 10. Vamos empatar. 15 a 10? Alguém toca a minha ali pra mim. Vai descer, hein. Tem, mano. Tem, mano. Tá. Me dá 500. Ah, velho. O cara me dá uma bala. Vai tomar no cu, cara. 50 aí, 50 aí. Bora, time. Bora. Escanteio. Espera, time, espera que eu tô de alp. Deixa eu cravar ele saindo do escanteio. Peguei. Empate, time, bora. Eu acredito. O Jean tá muito azarado. Se não tivesse assim, velho, a gente ganhava fácil esse jogo. Dropa aí alguém. Esse cara não é bom, não. Eu dropo P90. Eu dropo P90. Vai, Jean. Puxa essa porra. Ó, vai ser B, time. Vai ser B. Vai ser B. Será? Vai. Vou pescar um R4 aqui. Meio, guarda tudo meio. Meio duto? Nossa. Desgraça de smoke, eu fiz, velho. Boa, boa. Vou bangar uma meio. C. Ah, não. Caralho, time. Entrou A. Quando eu puxo. Ah, não. É seu, moleque, sou mais você. Um bomb e o outro. Não agacha. Valeu, valeu, rapaziada. É isso, galera. Não tava difícil essa partida, pra ser sincero. É, Jean, que era o global aqui, tava com azar da porra. Né? O moleque joga pro caralho, mas tava foda. Vamos ver a patente dos caras lá. 3 Supremo, 1 global e 1 H2.